sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar, já vou pedir para deixarem o like, se inscreverem, né, se vocês chegaram aqui agora. E de me seguir lá no Instagram também, que é arroba Stephanie Pacheco. Como vocês viram aí, hoje é dia 2 de novembro, né, gente? Dia de finados. Pra quem já me acompanha aqui há mais tempo, sabe que infelizmente eu perdi a minha mãe há alguns meses atrás. Então hoje nós vamos lá, né? Nós precisamos ir lá no cemitério pra poder prestar as homenagens, né, a ela. Nós vamos também colocar um vidro, né, com as imagens que a gente fez, com a data certinho. A minha mãe, ela tá no mesmo túmulo dos meus avós, né, os pais dela. E aí a gente aproveitou também pra poder fazer a mesma, uma imagem com os três, né, juntos. Com a minha mãe e a minha avó e meu avô. E aí, né, eu vou gravar o dia pra vocês. A gente acordou um pouquinho tarde porque aqui hoje choveu demais. Sempre chove, na verdade, nessas datas, né, não sei se vocês já observaram. Pelo menos aqui no Espírito Santo. E aí eu fico imaginando que talvez seja uma forma de Deus cuidar, né? De quem tá ali dentro. Porque, como vocês sabem, nessas datas as pessoas, os familiares, sempre vão lá pra poder lavar, pra poder cuidar, deixar bonitinho. E aí tem pessoas que estão lá que não recebem, né? Essas famílias, os amigos. Então Deus já manda uma chuva pra poder lavar e mesmo assim ficar tudo limpo. Eu não fui lavar porque a minha tia acabou indo. Hoje é quarta-feira. Minha tia acabou indo segunda-feira. Eu nem sabia, né? Ela falou comigo ontem, terça. Ah, Stephanie, eu fui lá. Aí eu nem sabia, gente. Porque, na verdade, no dia 2 a gente só vai mesmo pra prestar as homenagens, né? Na verdade, tem que lavar dois dias antes pra poder hoje ir lá e só não ter preocupação com isso. Então não lavei, ela acabou indo lá lavando. Vamos levar pano, vou levar, né, algumas coisas assim, porque eu não sei como vai estar. E como o Ian vai colocar o vidro que a gente mandou fazer, provavelmente vai estar molhado, então a gente seca tudinho certinho e coloca, né. Vai ser um vídeo assim, meio assim, né, gente, porque infelizmente eu não posso até falar pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo, porque é um vídeo bem chato que jamais eu queria estar fazendo, com certeza. Mas aí, ó, eu também quero falar com vocês uma coisa. Quero agradecer todo mundo que tá chegando aqui, porque a gente já bateu 2.000 inscritos, tá? A gente tá até com mais, na verdade, né? Quando eu tô gravando esse vídeo pra vocês, a gente já deve estar com uns 2.040 por aí. E muita gente chegou a partir dos vídeos que eu fiz aqui desse neném, né? Que tá aqui na barriga. Que também, pra quem não sabe, tem um neném vindo aí. E só vocês assistirem nos últimos vídeos que vocês vão entender tudo. E muita gente tá chegando. Então eu quero desejar boas-vindas. Espero que vocês fiquem. Vai ter muito vídeo aí relacionado à rotina, essa vida nova que nós vamos ter, né? Porque com certeza muita coisa vai mudar. E quero agradecer vocês, né? Os comentários. Tem muita gente comentando. Muita gente dando sugestão de vídeos, né? E aí eu agradeço muito. Vou até gravar depois vídeos que vocês estão pedindo nos comentários. E é isso, eu quero que vocês interajam comigo pra que eu possa ter ânimo, né? Pra poder continuar gravando os vídeos pra vocês. Aí agora, como vocês viram, eu dei uma organizada lá na cozinha. Organizada, né? Só lavei, limpei o fogão, fiz nosso café. Ian que vai lavar vasilha, né? Ó, aqui tá tudo assim ainda, um fuzuê. Mas eu vou vestir uma roupa, a gente vai pra lá agora. E na volta, a gente dá uma organizada aqui na casa. Vocês viram lá, gente, o café que eu fiz? Tô tentando comer algumas coisas assim, né, mais saudáveis agora. Porque tá dando muita fome. Então, como tá dando muita fome, eu tô tentando comer coisa certa pra não ficar toda hora comendo coisa errada, né? Aí, vou mostrar pra vocês aqui o... Aí eu fechei a janela. Essa janela tá muito dura, baby. Quem mandou você fechar, véi? Tá chovendo aqui, aí tá entrando muito mosquito. A janela ficou dura pra poder abrir e acabou fechando. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui o vidro, né, que a gente fez pra poder colocar lá com as imagens e com as datas, os nomes, tudo certinho. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Aí essa foto aqui dos meus avós é uma foto que já tem na casa da minha tia antiga, sabe? Aquelas fotos, acho que provavelmente na casa de vocês ou da mãe, do avô, deve ter um estilo de foto dessa. Tá vendo? Que tá até uma cor mais antiga, preto e branco. Aí eu tirei a foto, né? Da foto já. E eu fiz o recorte. E aí
Eu tive que escolher essa foto aqui da minha mãe. Gente, minha mãe é assim, ó. Minha mãe sempre foi bem vaidosona. Vocês estão vendo que ela tá toda emperiquitada. Então, todas as fotos que tem dela vai ser assim, né? Todas as fotos vão ser assim, ó, sempre arrumada, sempre bastante periquitada, porque era assim que ela gostava de andar, com batom e tudo mais. E aí, na verdade, todas as fotos também que a gente pegava dela, sempre ela tava com alguém, né, do lado. Aí ficou até um pouco, assim, difícil da gente escolher uma foto certa pra poder colocar. Aí ficou, assim, um pouco diferente, porque vocês estão vendo que essa foto aqui tá mais colorida, né, e aqui tá mais preto e branco. Mas aí ficou assim mesmo. Eu não ia nem colocar foto, porque a gente acabou atrasando pra poder escolher uma foto e ficou muito em cima da hora. Mas aí eu consegui fazer essa montagem aqui e ficou bem bonito. Aí aqui tá os nomes, né? O nome da minha avó, Áurea, José Barbosa, Patrícia. Aí tem as datas certinho, a frase que eu escolhi, porque dele, por ele, para ele, são todas as coisas. E aí a gente vai levar, né? Pra poder colar lá certinho. E aí quando chegar lá, eu mostro um pouquinho pra vocês, né? Já não me aguentei aqui, tive que dar uma pausa, porque é muito difícil, né? Com certeza. E minha mãe também faz aniversário esse mês. Por mais que seja muito difícil, aqui diz tudo, né, gente? A gente não entende as coisas. A gente não entende, nunca vamos entender, né? Porque a vontade de Deus, ele não mostra pra gente o porquê, ele só faz e a gente só precisa aceitar, entender que ele tem o melhor pra tudo, né? E é isso, né? Apesar de doer muito, a gente precisa seguir mesmo sem, às vezes, força, né? Aí, ó, é por isso até que com certeza tem esse neném aqui. Talvez ele colocou como uma forma, né, de dar força pra gente seguir, devolver felicidade pra nossa família, mais alegria e tudo mais. Mas é isso aí, eu vou vestir uma roupa aqui e aí quando a gente estiver indo eu mostro pra vocês. O pai de Ian vai vir buscar a gente, né, pra poder ir. Meu pai também, com certeza, já tá lá, que tá aqui me mandando mensagem, perguntando se a gente não vai. E aí eu vou ajeitar aqui e tamo indo. Gente, ó, como vocês viram aí, eu tava comendo pão com ovo. Eu tô com essa mania de ficar comendo, começar a comer as coisas e não querer continuar, né? Não aguentar, continuar. Mas como eu falei, a fome é tanta que a gente acaba de comer e aí dá vontade de comer de novo. Aí vou comer essa banana aqui. Já tô ajeitada aqui, ó, só botei uma jaquetinha mesmo. Botei essa calça moletom. E aí tamo esperando o pai de Ian chegar. Enquanto isso eu vou comendo aqui, né? Porque é sair e a barriga queimar de fome. Eu acabo de comer, uma hora depois a barriga já tá queimando. E eu como muito, entendeu? Aí eu não sei, só que aí eu não tô conseguindo continuar comendo tudo. Por exemplo, eu tô morrendo de fome, aí eu vou lá, coloco bastante, igual eu sou acostumada a comer. Como, e quando chega no final da comida eu não consigo terminar de comer tudo. Parece que ripuna, sabe? Só que aí logo em seguida já dá fome de novo. Vai entender. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. Gente, ó, tão vendo lá? Tem uma placa. Lá é um cemitério novo que fizeram. Aqui onde a gente tá. Tá, bom dia. Aqui a gente tá é o antigo. E aí, como aqui é onde minha avó, mas meu avô foi enterrado há muitos anos atrás, é aí colocaram minha mãe aqui mesmo, entendeu? O antigo. Aqui é muito cheio.
O de lá ainda tem... Na verdade, já tá bem cheio também, mano, né? Completo. Lá já tá precisando crescer mais pra lá pra poder fazer, porque... E não tem muito tempo também que fizeram novo, não. E já tá tendo que fazer mais espaço. Aí ela tá medindo aqui. E aí tá limpinho, ó. Minha tia veio lavar, mas como falei, choveu muito. Também não ia estar tão sujo, não. A gente mandou fazer de vidro, porque... Aqui, que o pessoal faz, ó. Quando é coisa... Igual isso aqui é bronze, né? O pessoal rouba. O povo é tão desgraçado que leva os trem tudo. Aí meu pai trouxe um florzinho ali. Não trouxe vela, esses trem não, que... Minha tia falou que minha avó não gostava disso. Minha mãe piorou. E aí tem bastante gente, ó. Todo mundo... Será que vai dar certo com esse trem aí? Dizendo aí que ia ficar muito difícil pra tirar depois, caso fosse fazer um... Um outro, né? Maior ou alguma coisa assim. E você acha que segura aí? Segura. Vou botar a câmera aqui filmando também. Se mexer aí, eu vou estar ligado. Cerca elétrica. Isso aí. A porra dá pra pôr dentro, ó. Essa água aqui dentro. Ainda tem uns pedaços aqui, ó. De quando era aí, minha avó. Soltou a sacola aí, a bicha vai embora, vai pra longe agora. Sacola soltou de qualquer jeito. Na verdade, aqui em cima que era de pôr a flor, né? Só que. Na verdade, pôr o certo era aqui. Pois é. Vai jogar no chão. Vai jogar no chão. Vira as três pra cá. Assim? Aí tá o amarelo que eu tive. Aí. Aí. E aí, cara? Já saímos de lá e aí nós passamos aqui na casa do irmão de Ian, que fica bem perto aqui, né? Do cemitério, ó. É na roça. Nós viemos aqui, enchemos o panduzinho. Aí nós estamos aqui agora no meio do mato pra ver se a gente acha alguma coisa pra levar embora, né? Alguma abóbora, uma goiabinha, alguma coisa assim. E olha o tempinho como é que tá. Eu falei com vocês que quando a gente chegasse de lá, eu ia arrumar lá, né? E eu ia lavar as vasilhas dele. Né, Bê? Não. Ele ia lavar as vasilhas. Aí, ó. É o quê? Uma cobra. Mentira. Olha, gente. Meu Deus. Dá pra ver? Não dá, não. Vou chegar mais perto. Olha aí, gente. Caralho, só que é pequenininha, né? Pequenininha. Ué, Bê, cadê você? Acho que foi chamar o irmão. Cadê? Meu Deus. Fiquei nervosa. Meu Deus, gente. Eu tô bem te caçando. Eu falei, eu não vi, não. Cadê? Eu falei, será que tá escondendo pra me dar um susto? E você chamou quem pra ver? Pandão. Ah, mas é muito pequeno. É porque o cara tava aqui, ele tinha mandado ele sair daqui agora. Ele falou, ele tá vendo. Aí, ó. E olha só aqui, ó. Isso aqui é um pé de goiaba. E eu tava vendo. E olha o tamanhozinho do pé e o tamanho da goiaba. Aí, os pés em pequenininho. Aí, nós arrancamos goiabinha. É o quê? Arrancamos goiaba. Peraí. E ela tomou posse do telefone. Tá no... Pequena. Nós estamos pisando pra cá e podia ter outro. Cadê? Olha lá. Tá meio estrago mais, né? É. Vai, moço. Tem que matar, não? Vou embora, gente. Olha. Vim buscar um balde. Pra poder colocar as coisas lá. Meu sogro achou mais um aí junto com o Ian. Olha o tamanho do balde. Não que eu vá encher isso aqui tudo, né, gente? Mas é bom que dá espaço pra poder colocar. Tem pé de... Ixi, começando a chover. Pé de abuticaba também, mas tá vazio. Pé de limão. Chovendo, vai, berrando, galera.
Arranca umas aqui logo. Olha a chuva. Olha, essas aqui tá boa, né? Ou tá muito verde? Verde, né? Verde. Eu acho que as maduras é capaz de se arrancar. Deixa eu uma pedra, se riscar, no mínimo. Ah, tá muito... Tá grandona, mas tá... É de vez. Vou ir pro chão agora, né? Porque vai que eu piso no... Agora? Ah, fi. Aqui, você viu? O quê? O tamanho. Chapa. Pois é, mas tá verde. Ei, roca essa daqui. Hã? Roca essa daqui mesmo. Verde? Tá de vez, né, verde? Então ronca. Mais o quê? Isso aqui ali é limão, ó. Ronca um. Olha o tomão que tem lá dentro. O pé, arranca aí, ó. O pé tá cheio de jabuticaba, só que tá tudo no alto, ó. Ah, mas tinha que pegar outra coisa, né? Botar tudo aqui, vai... Não tem nada a ver não, vai. Pelo tanto de goiaba, não consegui arrancar nada de goiaba. E essa que a gente arrancou tudo meia verde. Acho que minha cunhada arrancou já. Aí ficou só as... mais verde. Achei que eu ia achar uma abóbora pra cá, mas... não tem nada. Olha, esse aqui é limão, né? Ah, aranha grudada. Arrancar uns aqui, ó. A aranha que parece caranguejeira. Bora levar um porco desse aqui também, ó. Um bando dentro do balde aí, um porco desse. Olha. É dia. A festa. E tá chuviscando, gente, ó. Como tá o tempo. Vê se você consegue arrancar umas aí. Dá, não? As jabuticaba? Ah, mas não tem. Vai jogando aqui direito que não amassa, vai. E lá nós tira do negócio. Vou tirar uns limãozinhos aqui e nós vamos embora já. Porque já... Eu tô querendo ir embora já também, dormir já. Porque esse tempo... O quê? Você falou... Ah! Estamos em casa. Cheguei e falei com vocês que a gente ia organizar aqui. Ia lavar isso, lavar aquilo. Quem disse? Que deu uma preguicinha, tomei banho. Ian tá tomando banho também. Tô aqui tomando uma aguinha. Vou assistir televisão até dormir, tá? Não vou fazer nada agora. Então por isso eu vou finalizar o vídeo com vocês. Deixem o gostei, tá? Porque me ajuda muito. Lembrem-se de se inscrever se vocês também ainda não são inscritos. E me segue lá no Instagram também, tá? Então um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!